E sejam todos bem-vindos, galera, mais um canal Yishik de Farm Simulator 19, galera. E estamos iniciando o episódio 28 aqui da nossa série aqui da Estância São Carlos. E gurizada, tô aqui descarregando nosso calcário que a gente comprou aí no último episódio da nossa série, beleza? Pra quem não conferiu, saiu terça-feira o último episódio aqui da nossa série. Saiu terça-feira o último episódio da nossa série, tá? Pra quem não acompanhou. E galera, tô descarregando o calcário aqui por causa que aqui é um pouco mais limpo o terreno, né? Então facilita pra mim tá carregando depois, tranquilo? E galera, a gente também tem um pouco de sorgo pra tá vendendo ainda, tá? Por causa que a gente não conseguiu vender tudo no último episódio. Aí eu deixei pra finalizar nesse episódio aqui, porque senão o vídeo inteiro ia ficar fazendo aplicação de calcário, né? Ia acabar ficando um pouco chato o vídeo só aplicando calcário, tranquilo? Então, resumindo, galera, eu não sei o feedback que vocês inscritos deixaram do último episódio pra hoje, porque eu tô gravando na terça-feira esse episódio pra vocês, tá? Então, não sei o que vocês falaram, porque é terça-feira de tarde e o vídeo foi pra vocês no ar só terça-feira às 6 horas, tá? Beleza? Bom, tem mais 7.500, acho que é 7 e pouco, ó, 7.218. Litros, né, de sorgo tinha no silo bolsa, tá certo? Então, vamos no silo lá embaixo vender, tá? Pra gente fazer alguma coisinha diferente no vídeo, tá? Só pra não ficar aí todo esse... O tempo inteiro do vídeo, no caso, passando calcário, tá? Galera, a respeito do tempo, eu vou ter que avançar também, tá? Por causa que a gente vai ter que aplicar o calcário. E vamos ter que esperar entrar a temporada do plantio da soja, beleza? Então, eu não sei se eu vou avançar agora em vídeo, talvez depois que eu aplicar o calcário, eu já comece a avançar para que no próximo episódio dessa série a gente já comece o plantio do nosso soja, tá certo? Eu não sei se eu vou ter que comprar adubo, acho que eu tenho que comprar adubo, eu tenho que comprar semente também aqui. Então, tem bastante coisa para fazer, gurizada, beleza? Já vai deixando seu like, já vai se inscrevendo no canal se tu não é inscrito ainda. Se vocês estiverem escutando os cachorros aquar, galera, foi mal. É por causa que os totó, né? Se eles veem um mosquito passar na frente deles, eles já acuam, né, gurizada? E além disso, eu acho que a sensibilidade ao meu microfone tá um pouco alta demais, tá? Então, eu tenho que ver isso aí também, tranquilo? É isso aí, galera. Vamos vender aqui, então, o nosso sorguinho, né? Aqui, beleza. Vamos vender. Eu calculo que vai dar mais uns 5 mil, gurizada. Não, acho que nem vai dar 5 mil, hein? Não, vai sim. Vai, vai. É, 5 mil, gurizada. Já deu 5 mil aí, ó. 5.417. Louco de bom, hein? Louco de buena, piazada. Mas que barbaridade, né? Bem gaúcho, tchê. Bom, então vamos subir lá pra fazenda de volta. Galera, eu também não sei que horário tá saindo esse episódio, tá? Esse vídeo, se tá saindo às 2 ou às 6. Mas, o importante é que já teve Fazendas Paraná, tá? Provavelmente teve Fazendas Paraná às 9 horas da manhã. Então, se tu não conferiu, confere que tá bem top, beleza? É isso aí, pesada. Vamos que vamos, né? Vamos subir lá pra fazenda de uma vez. Guardar aquele silo bolsa, né? E já pegar a calcareadeira e tal. Calcareadeira. A gente tem outro trator pra passar calcário, será? Ou vamos ter que passar com o nosso trator da massa aí? A gente tem quantos tratores nessa fazenda, gurizada? Dois só, né? Eu acho que o dinheiro que a gente vendeu a nossa casa, que tava bugada, eu acho que a gente poderia comprar um trator, né? Eu até falei no episódio passado pra vocês que a gente ia diminuir esse dinheiro. Mas eu pensei bem, galera. Esse dinheiro é nosso, por causa que a casa era nossa, né? Simplesmente é nosso. A gente vendeu a nossa casa porque tava bugada. E então o dinheiro é nosso. No caso, a gente fez uma venda da nossa fazenda. E a gente conseguiu esse valor, né? Então acho que a gente pode sim diminuir, deixar aí... comprar um trator agora, um trator pequeno, pra ajudar nós aí na fazenda, tipo, sei lá, um trator de uns 100, 110 CV, e diminuir o valor daí. Aí a gente deixa, tipo, mais uns 30 mil por aí,
Eu acho que vou fazer isso, gurizada. Vamos ver se a gente consegue comprar um trator agora. Só pra aplicar calcário, né? É bom ter dois tratores. Na verdade, três tratores na fazenda, né? Por causa que só dois. Fica complicado, né, gurizada? De trabalhar. Tem vez que a gente precisa de um trator e os outros dois estão ocupados. Ou a gente quer usar o outro e não tem, né? Matei a galinha, mas tá tudo bem também. Beleza, gurizada. Vamos deixar nosso caminhãozão aqui. Vamos comprar um trator então, galera. Eu acho que vale a pena, tá? Se vocês inscritos discordarem de mim, foi mal, tá, gurizada? Eu só vou comprar por causa que eu acho que é bom a gente ter três tratores, beleza? Não sei que trator que eu vou pegar porque eu decidi agora nessa última minuto de vídeo, então não sei. Eu até queria pegar esse Case Farmal, mas eu vou deixar ele para pegar na fazenda Porto Barrinha, beleza? Então daqui uns dias eu vou pegar ele lá. Qual trator que eu posso comprar, galera? Um T6, a gente já tem T6 em outras fazendas. Ó, esse TL aqui é interessante, gurizada. Mas a gente já tinha um TL nessa série, né? Então descarta o TL também. Ó, a gente poderia pegar um Valtrinha. Dá uma diferenciada. Ou será que um trator médio já logo de cara? Mas aí. Ah, galera, eu tenho esse trator aqui que eu abaixei. Um 680 HD. Tá? Que eu acho que seria bem interessante, mas só que o problema dele é que ele é bem grandão, né? Ele tem um motor aí grandão já. Tipo, talvez não era bom a gente ter na fazenda. Mas eu acho que seria interessante grudar esse trator aqui da massa aí. Mas o problema é que a gente vai ficar com três massas daí, né? Barbaridade, aí. Aí me lasca, né? Ó, pneu da Lizard de arrozeiro, né, gurizada? Que legal. Pneu da Michelin, pneu 1, pneu canavieiro 2, pneu 2, pneu 1. Eu acho que o 2 ficou mais bonito, gurizada. Será que a gente poderia comprar um trator assim? Eu acho que a gente pode comprar mais pra frente, né? Eu acho que vamos deixar de fora por enquanto. Vamos pegar esse trator aqui da Valtra, gurizada? Ah, eu acho que tem um outro youtuber que tá usando, então eu não vou comprar porque senão vai ter pessoas que vão dizer, ah, o Ria tá copiando o cara lá, blá. Que eu acho que até o que é o Fabinho, gurizada, tá? Que tem ele na. Eu vi um vídeo dele e ele tem em alguma das séries, não lembro na qual, então eu tô com medo que seja na Fazenda São Carlos aqui também, então não vou comprar, tá? Aí a gente compra em outra série esse Valtra aí, ou mais pra frente a gente pega, tá? Um TM70, um 7020. Poderia ser, gurizada, mas é meio grande também. Um Valtra aqui. Muito grande também, gurizada. Bah, galera, eu tô muito na dúvida. Ó, esse John Deerezão aqui seria top, mas é muito grande aqui pra nossa fazenda também. Deixa eu ver um Valtra aqui. Ah, um BM-125, gurizada. Um BM-140. Pode ser um BM-140, gurizada? Pra ajudar aqui na fazenda? Eu acho que pode, né? Um BMzão aqui vai ficar legal. Eu acho que vai. Ô, louco. Bugado um pouco a roda, só um pouquinho. Firestone. Os pneus Firestone, a Michelin, fica bonito. E depois também a gente pode alterar, né, o motor dele, gurizada. E 46 mil. Eu acho que vai dar bom, hein. Ah, pai amado. Galera, esse vídeo vai ficar. Nossa, vocês vão querer me matar, né, pela demora aqui de fazer as coisas. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou passar calcário com esse aqui. E vocês aí vão ver se eu. Na verdade, sabe por que que eu vou passar calcário com ele e não vou comprar outro trator, gurizada? Porque nesse curto tempo de episódios aí da nossa série aqui, o que que acontece? A gente comprou caminhão essa safra, comprou esse trator, essa plantadeira que vocês viram lá dentro, que é a Meridia. Então a gente fez muito investimento nessa safra. Vamos deixar um pouco para outra, porque senão já com os dias não vai mais ter o que eu comprar, né? Então vamos cancelar a compra do trator, beleza? Aí também a gente nem vai precisar de tantos tratores, né? Eu acho que é bobagem da minha cabeça querer comprar outro trator. Vamos ficar só com esses dois aqui por enquanto. E quando a gente achar que temos necessidade de comprar outro trator, a gente compra, tá certo? Vamos lá então, vamos pegar o nosso 75 aqui. O 275, né?
E é isso, galera. Foi mal a demora aí de ficar ali olhando o trator, tá? Eu realmente queria comprar outro, mas não vale a pena. É muito investimento para pouco tempo. Nossa senhora. É muito, tipo, é muitas coisas compradas em um curto prazo de tempo, gurizada. Então, um curto. Como é que eu posso? É um curto prazo de tempo, né? Se eu não tô enganado. Há um curto espaço, né, de tempo. É. Certo, certo, certo. Aí o que acontece, galera? A série vai evoluir muito rápido se eu começar a comprar, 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 né? Então eu vou ter que me controlar, né, daquele. Aí, beleza. Deixa eu desengatar o guincho aqui agora, galera. E pegar a nossa concha, né? Abaixa aqui. Opa. Opa. Agora sim, gurizada. Pegar nossa conchinha aqui, né? E é isso aí, galera. Vamos lá, vamos carregar aquela calcareadeira lá de uma vez. Ah, eu tô com o modzinho de distanciar a câmera, ó. Fica top assim. Bom, vamos lá, gurizada. Nossa senhora! A pauleira, gurizada. Vamos lá, vamos carregar nossa calcareadeira aqui da Tatu Marquesan. É Tatu, né? Mas só que aqui no jogo ela tá escrito Lizard. Por causa que a Tatu Marquesan não é licenciada, né? Então não pode. Os caras não podem colocar Tatu Marquesan, né, gurizada? Mas tudo beleza. Bom, vai demorar um pouco, hein, galera, para carregar aqui. Ah, não, mas não vai demorar muito não, gurizada. Eu achei que ia demorar mais. Vai quase 1.000 litros, né, por conchada, então. Não vai ser, nossa, que demora para encher a calcareadeira. Não, não. E também lembrando, né, gurizada, que eu não sei se vai ser usado tudo esse calcário, né? Então pode ser que fique bastante calcário aí no chão, tá? E não tem onde a gente colocar, né? Não tem silo aqui na fazenda ainda. É o que falta para nossa fazenda, né? Que a gente vai ver para construir daqui um tempo. Eita, nós, gurizada. Correia tá ruim dele, motorista? Capaz! Da onde? O melhor motorista de farming aqui é o Rian. Vocês estão de brincadeira com a minha cara, gurizada. Tá louco, Pedro. Que faz essa, hein? E faz tempo que a gente tem esse trator, né, galera? Praticamente desde o começo da série a gente tem o nosso maceizinho aqui, né? Ah, eu curto muito gravar nesse mapa, gurizada. Talvez a gente vai começar a série no Agronópolis lá também, né? Que é um mapinha que foi lançado aí para os consoles essa semana, segunda-feira, para quem não conferiu. Eu apresentei ele na terça, gurizada. Não sei se todos vocês inscritos viram. Se você não viu, dá uma procuradinha no canal aí que você vai estar encontrando, beleza? Um mapinha sensacional, muito da hora. Que eu calculo que a gente vai sim fazer uma série lá nele. Mas não sei ainda, gurizada. Até abrir uma votação para vocês inscritos escolherem, né? Bom, depois de muito sofrimento, enchemos a calcareadeira. Agora chegou a hora de aplicar o calcário, então, gurizada. Outra coisa que eu vou fazer: tirar a análise do solo desse campo. Que eu acho que é bom, né? Tirar. Deixa eu tirar aqui, então, a análise. Pera aí. Aqui. Beleza, gurizada. Vamos dar uma avançadinha no tempo para sair a análise do solo, né? Deixa eu colocar ali pelas 2 horas da tarde para ver se sai a análise. Bom, saiu as análises do solo.
4.400 reais, a gente pagou para isso. O pH do nosso campo tá mais ou menos. O nível do nitrogênio tá ruim. E agora aqui é a produção da última safra. Vamos resetar para a próxima, né? E é isso. Vamos que vamos. Vamos lá, gurizada. Vamos começar a aplicação do calcário aqui então. Ativar o minimapa para a gente dar uma olhada. Nesse pedaço aqui, gurizada, a gente não tirou as análises do solo, tá? Nesse pedaço aqui do campo, então a gente tinha que tirar. A nossa calcariadeira é pequena, gurizada. Vai demorar uma eternidade para passar calcário, mas é o que a gente tem aí para trabalhar, tá? Eu vou diminuir esse dinheiro aí, porque se eu ver esse dinheiro aí, eu vou gastar tudo, gurizada. Eu vou deixar apenas uns 50 mil, que praticamente foi o lucro que a gente teve nessa safra. Então eu vou diminuir, beleza? Eu vou diminuir, eu vou deixar uns 75 mil só. Só pra gente manter a fazenda, tranquilo? Porque senão eu vou gastar, eu vou comprar alguma coisa e a série vai ficar sem graça daí, beleza? Então eu vou diminuir, gurizada. Vou deixar aí uns 75 mil só. Tá louco de bom. Vamos lá, vamos arrodear a lavoura aqui, gurizada. Não vai demorar tanto, sabe, pra gente aplicar o calcário. Por causa que a calcariadeira ela não gasta tanto. Então, tipo, tu vai trabalhar mais e vai parar menos para abastecer ela, né? Então isso vai facilitar um pouco aqui pra mim. Por causa que eu não gosto das calcariadeiras que acaba tão rápido. Mas tem umas que não acaba, né? Tem umas que tu passa 50 lavoura e não acaba, né? O calcário. Então é bem sem graça, né? Eu quero, tá? Só falta pular no trator daqui a pouco, gurizada. Eu quero. Bom, vamos passar calcário aqui nesse pedaço que a gente abriu, né? Do campo. Primeira aplicação de calcário nesse pedacinho, hein? Isso aí, gurizada. Vamos que vamos. Vai deixando seu likezão. Hashtag de hoje, gurizada. Hashtag MF, tá? Só pra deixar uma hashtag aí, porque eu não tô sem ideia, tá? E se vocês estiverem escutando o cachorro aquar de volta, gurizada, foi mal porque tá quase na janela do meu quarto aquando. Tipo, o cachorrinho tá lá fora, né? E ele não acua, gurizada. Aí eu começo a gravar, ele pensa assim, ele tá gravando, vou lá incomodar ele. E ele vem bem na janela do quarto aquar, gurizada. É, eu sou livre. Mas tudo bem. Deixa o cachorrinho ser feliz, né? Talvez ele só está cuidando da casa, né, gurizada? Bom, eu só tô arrodeando aqui esse pouco porque eu vou passar reto, tá, gurizada? Só subir aqui em cima primeiro, né? Porque senão vocês vão dizer, ah, mas não passa com o cara rodeando. Não, não vou passar rodeando. Só fiz aqui meio que os arremates, entende, gurizada? Eu vou passar assim, ó. E, na verdade, lá em cima eu só meio que fiz arremate por causa das árvores. Porque senão depois fica batendo na árvore, né? Toda hora que vai virar volta. Provavelmente eu vou colocar o piloto automático, passar um pouco pra mim, por causa que senão eu vou ficar pé da vida. Só eu passando aqui. E vai demorar, né? Aí eu vou deixar o piloto automático trabalhando um pouco aqui pra mim também. E é isso aí, pesado. Provavelmente vai ficar uma falha lá, ó. Nossa, e o tamanho da falha que ficou, hein? Caramba, tinha que ter virado mais a volta. Eu achei que ia dar certinho, né? Mas deu tudo errado. É igual eu, na vida mais nada me abala. Mas é isso aí, gurizada. Espero que estejam curtindo o vídeo, tá? E é claro, se tá curtindo, não se esqueça de deixar seu likezão, que é muito importante aí pro crescimento do canal. O seu like faz com que o YouTube recomende os nossos vídeos para mais pessoas fãs, né, aqui de farming e que curtem, né, a vida aí no campo. A gente tenta trazer um pouco, né, aqui no jogo. Nem sempre a gente consegue, né, gurizada? Vida real é vida real, né? A vida aqui no jogo é diferente. E olha o tamanho da falha que eu deixei.
Caraca! Saber dirigir, hein, Renzão? E também, gurizada, pra quem quiser me seguir lá no Instagram, tá? O link tá na descrição aí, segue lá, dá aquela força. Quiser mandar uma mensagem pra mim lá também, quiser trocar uma ideia, pode mandar uma mensagem lá, gurizada. Que eu até, às vezes em quando, demoro um pouquinho pra responder, mas sempre respondo. Sempre troco uma ideia com uns inscritos aí. Tem bastante. Claro, não tenho muito seguidor lá no Instagram, mas sempre tem uns inscritos que mandam mensagem lá e tals. Acho bem bacana isso aí também, gurizada. Peguei aquela falha ali, né, pra não deixar no meio do campo. Né, na verdade eu peguei, só que ela já tava um pouco. Não sei explicar pra vocês, mas tipo, ali onde ela não pegou, gurizada, onde que ficou aquelas falhas é onde o campo não precisa mais calcário. Então o jogo não passou o calcário naquele pedacinho, entende? Acho que é assim que funciona, tá? E é isso aí, vamos que vamos. É, pesada, a gente não vai ocupar tudo aquele calcário não, tá? Por causa que, ó, a gente praticamente não chegamos na metade do campo ainda, tá? Nem perto da metade a gente tá, mas a gente usou uma calcareadeira só até agora. Praticamente umas duas calcareadeiras, três calcareadeiras provavelmente vai dar para aplicar em todo o campo, então não preciso me preocupar nessa questão, beleza? Vai sobrar calcário, deixa lá no chão mesmo, né? Que a hora que precisar a gente já tem. Eita, deixando uma falha. Beleza, gurizada, finalizou aqui o calcário da calcareadeira. Vou abastecer em off e vou quase terminar aqui. Aí amanhã, gurizada, no caso, no próximo episódio da nossa série, que não sei quando que vai sair para vocês, a gente continua aqui a aplicação, a gente finaliza, no caso, a aplicação, compra a semente e vê se dá tempo de começar a plantar também, tá certo? Então era isso, galera, um forte abraço a todos vocês inscritos. Fiquem todos com Deus, se cuidem. É nóis, valeu, falou, galera.